Acabei de limpar aqui o banheiro e eu vou estar usando agora esse cheirinho aqui, ó. Esse desinfetante no chão pra finalizar aqui o banheiro. Eu já coloquei um pouquinho aqui dentro do vaso. Tá tudo limpinho, ó. Olha só. Eu vou deixar o box fechado depois pra secar, né? Ó, mas tá bem, bem limpinho. Bem limpinho mesmo. Que coisa boa, né? Agradável. Ó, tá brilhando. Que coisa boa, gente. Vamos coisa cuidar assim da nossa casa, né? Limpei aqui, limpei o espelho. Ó, usei aquela misturinha multiuso, né? Sempre falo pra vocês de álcool, água e desinfetante, ó. Tá brilhando. Tá lindo. Agora eu vou finalizar aqui então o chão. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change. Gente,
gente, eu parei rapidinho aqui pra mim fazer o almoço pra nós. A gente comprou essa costela suína aqui ontem lá no mercado. E eu vou fazer. Vou fazer um arroz, o feijão tenho já cozido ali. Uma saladinha de tomate. E é isso, né? Já é 11h15, eu vou colocar isso aqui no fogo já. Que daqui a pouco o Eliezer tá em casa já, pra almoçar, né? Comecei a limpeza aqui no micro-ondas, ó. Já limpei, já ensaboei, né? Na verdade, agora eu vou só passar um paninho, tirar o excesso aqui. Uma limpeza mais a seco, sabe, gente? E aí eu vou tirando o excesso do sabão. E é isso, né? Vou deixar limpinho, final de semana, deixar tudo ok. Eu já organizei aqui, ó, já limpei, ficou, tá bem limpinho, ó, micro-ondas. Aqui em cima dei uma organizada também, ó, nas coisinhas do café, né? Aqui também limpei, e o que falta, aqui não sei se vou deixar assim, né, só coloquei por enquanto. Aqui embaixo, ó, que precisa de organização, que a gente foi no mercado e eu só coloquei as coisas aqui, ó. Fiz uma baguncinha, né, básica aqui. E aí eu vou dar uma ajeitada, tirar essas coisas que precisam ser tiradas aqui, ó. E vamos lá, né? Acabei de organizar aqui, ó. Peguei aquele coisinha que veio a carne, né? E já usei, lavei bem, higienizei. Já tô usando como organizador, gente. Tudo funciona, né? Já organizei tudo certinho. Agora eu vou pro chão, ó. Deixei aqui os pães. E é isso. Ficou bem arrumadinho. Eu deixei aqui, ó. Só tem sabão em pó aqui. Vou dar um jeito nesse chão que tá bem sujo, ó. Tem coisa aí. Eu vou lavar aqui por enquanto, porque a Luísa tá pra lá, ó, com os brinquedinhos dela. Vou lavar aqui primeiro e depois eu lavo lá daí. Olha a hora que é. Eu nem acreditei quando eu olhei no relógio era esse horário. E olha que eu deitei ainda pra fazer a Luísa dormir, ó. Tá lá dormindo lá, ó. Minha bonequinha. E aí, aquelas garrafas que estão lá dentro da banheira, eu vou levar lá pra baixo depois. É só aquilo ali que falta tirar, né? Mas o restante tá tudo limpinho. Ó, o chão. Organizei aqui também. Lavei a vassoura, lavei a pazinha. Tá brilhando o chãozinho, ó. Coloquei um tapetinho ali no banheiro, ó. E o cestinho de roupas, né? Mas olha, gente, casinha limpa é tudo de bom, misericórdia. É bom demais. Agora pode vir, né, final de semana. Agora pode começar, gente. Coloquei esse tapetinho aqui porque eu gosto de ter um tapetinho, né? Vocês já me conhecem. Deixei minha plantinha aqui pra me molhar ela agora, né? Depois que eu tirar, guardar essas louças aqui que já estão secas, ó. E depois eu vou passar um cafezinho, né? Porque casa limpa pede um café, né? E olha só como é que tá esse dia. Tá bem lindo, ó. Bem lindo, gente. Opa. Foca. E aí, agora que tá começando um ventinho, sabe? De fim de tarde. Tá bem agradável.
uma comidinha, tá bem fresquinho. Shopping tomar um sorvetinho, é cheio, gente. Ó, aqui até que nessa parte onde a gente tá, não tá tão cheio, não. Já tá derretendo, vou tomar aqui. Vim finalizar esse vídeo com vocês, eu espero muito que vocês tenham gostado. Mostrei um pouquinho o final de semana, né, como é que foi de cada dia. E eu espero que vocês tenham gostado, né, de acompanhar, gravei com muito carinho pra vocês. Algumas partes aí. Tô aqui deitado com a Luísa, descansando um pouquinho, né? Minha filha, ó, tá aqui, ó. Ó, dá oi. Ai, dá oi. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado de nos acompanhar aí. Eu te espero no próximo vídeo, viu? Que Deus abençoe você, abençoe o seu lar. Um beijo e até o próximo vídeo, gente. Tchau.